Final de tarde ou boa noite, como quiserem. Hoje é o primeiro dia, portanto, muito feliz por. Está a acontecer, ainda bem. Ia por todas as partes, organizava tudo, organizávamos quem toca tudo o quê, e depois essa pessoa distribui no ensaio. É que eu estou a vê-los os dois a dizer, olha, temos estas situações aqui, não sei o quê, e é exatamente para isso que eu preciso ter esta reunião amanhã, tá bom? Thank you.
ontem esta secção de solo efetivamente correu muito bem, também estava num tempo super confortável. Sim, é mais rápido? É mais rápido. Mas a questão é que quando depois nós chegamos àquele crescendo final e os clarinetes entram e entra a groove a seguir sem nada, não é? Porque é suposto haver esse momento até que vocês entrarem outra vez. Aliás, eles dão-vos uma. Fazem um. Não é para você para entrar, tipo a percussão toda em peso, novamente ia curtir. Notas nitidamente que o esgalhar não está lá, estás a ver? Então aí vamos ter que nos adaptar. Intelectualizar o que é o mambo. O mambo é tipo uma transgressão de vida. E antigamente dizia-se assim: olha, aquele vem do mambo. Que é que isso queria dizer muita coisa. Podia vir com os olhos a soldar, podia ser aquele casal de namorados que depois da despedida da banda chegava atrasado ao autocarro, e portanto, estar no mambo era um estado de espírito, e era um estado de espírito físico. E é esse estado de espírito físico que os saxofones e os clarinetes ainda não chegaram lá nestas frases, porque vocês não andam a praticar o mambo. A vida ficou muito digitalizada e as pessoas deixaram de ter essa transgiversão que é fundamental. E já dizia a Célia Cruz, lá a vida és um carnaval. E hai que vivir cantando. Refere-te aos dois, tanto ao um como ao dois, é? Está bem, está bem. Pode ser, pode ser. Pode ser, pode ser. Ei!
this and I'm like, what the hell? Where's the sparkle? Where's the guy that scored the winning Como é que eu crio uma circunstância que vai aproximar naturezas distintas e através dessa aproximação cria quase que uma nova linguagem e ao criar a nova linguagem estabelece uma comunicação. Há pessoas que estão aqui no meio do quadrado e que basicamente povoam uma grande parte deste retângulo, vamos dizer assim, pois há aqueles que estão na fronteira do retângulo e que apreciam as vistas para fora do retângulo, mas não deixam de estar dentro do retângulo, e depois há os que estão fora do retângulo. O que acontece é que aqueles que estão fora do retângulo, de vez em quando, vêm bater na fronteira do retângulo e quando lhe batem, o retângulo abana e muda de forma. Então, neste contágio positivo entre o violutista, compositor, erudito, improvisador, intelectual, chama-lhe o que quiseres, e a banda filarmónica, que é uma estrutura com tradição, com uma tradição popular, do ponto de vista de qualquer tipo de pessoa, não é? Tem acesso à banda filarmónica. O carteiro, o vendedor de cerveja, o médico, o advogado, o carpinteiro, é o que há de maravilhoso na banda filarmónica, é esta positiva abrangência, não é? Portanto, a estrutura é popular, não falta, é música para banda filarmónica e bandas filarmónicas em Portugal. Aliás, as bandas filarmónicas são a razão por detrás de termos tantos instrumentistas de sopro com capacidades extraordinárias. E, além disso, tenho um caráter amador, justamente porque o barbeiro toca trombone na banda filarmónica, não é? Ou seja, são pessoas que têm uma ligação com a música por verdadeiro amor, porque aquilo tudo é esforço extraordinário, não há ali nenhuma profissionalização, não é? Estamos a falar de duas realidades, já do músico e do próprio instrumento. A viola d'arco não tem qualquer tipo de relação com bandas filarmónicas a nível histórico, portanto, nesse ponto de vista, só esta conjugação instrumental é inédita, mas tu tens, por um lado, um músico com X características, que vem de um lugar que ainda para mais vem da cidade, mais a banda filarmónica, que vem de um lugar completamente diferente. Parecem universos opostos. Então, como é que eu contribuo para a comunidade de forma política? Eu aproximo os mundos. Estou a ser o dito agente que vai bater no retângulo, que faz o retângulo abanar. E eles estão a ser os ditos agentes que vão ao meu retângulo e vão fazer o retângulo abanar. De uma forma ou de outra, tanto a minha postura como a postura da banda filarmónica pode ser modificada. E isso, para mim, é a verdadeira política. Não é escrever um texto no Facebook a dizer que és a favor de qualquer coisa ou contra qualquer coisa. Essa iniciativa é bom que tu tenhas uma opinião, mas essa iniciativa é muito parca, é quase uma iniciativa de aparência. Esta iniciativa, para mim, é uma iniciativa verdadeiramente política. Então, o que aconteceu é que eu tenho uma melodia bastante antiga que nunca foi usada, eu cheguei a tocá-la num outro concerto, mas que não teve propriamente destino. É uma melodia, ou é uma. Nem é uma melodia, é uma melodia e um conceito de peça
influenciado por uma peça do Charles Ives que se chama, acho eu, que é Unanswered Question. Essa peça do Ives tem uma coisa particularmente bem feita e bonita, que é o trompete toca uma melodia muito ambígua, que depois recebe uma resposta por parte da orquestra que é igualmente mais ambígua e até diria aterradora. Pronto, então eu fiz já, isto para aí em 2011, fiz então essa peça influenciada, que nunca teve propriamente destino. Nisto, quando estava a pensar neste disco para a banda filarmónica, estava a pensar, eu não posso, eu tenho que pesar tudo, num ponto de vista de um raciocínio sobre a obra do José Valente, não é? Dos discos se relacionarem e terem um propósito, e não posso fazer uma transição do ambiente da Serpente Infinita para este novo estado de espírito, assim, de repente, como se fosse outro compositor, não é? Não sou outro compositor, sou o mesmo. Não vou começar o disco com isso, mas eu tenho que ter a peça para, inclusive, ajudar a criar uma espécie de uniformidade de obra, não é? Porque eu, neste momento, começo já a identificar. A Serpente Infinita foi o meu último disco, mas eu, entretanto, tive mais três obras ou quatro estreadas e apresentadas. Só não foram, infelizmente, gravadas em disco e postas, expostas desta forma, nesse formato. Mas, obviamente, começo a ganhar não só um certo traquejo, mas começo a notar claramente características, não é? Uma ideia de ADN musical. E para mim é importante que, da mesma forma como existe uma evolução artística, e igualmente uma evolução de carreira, que também exista uma unidade entre tudo o que é elaborado, não é? Tudo o que é inventado. E será interessante, ou acredito, se calhar já nem estarei cá, quando alguém se preocupar em encontrar esses caprichos, não é? Que acabam por juntar e aglutinar todas as obras num corpo artístico que é, e numa obra artística que é do José Valente. Bom, então, nesse ponto de vista, precisava de encontrar qualquer coisa que nos remontesse um pouco para a dimensão da serpente, não no ponto de vista da tristeza e da amargura, mas no ponto de vista da dúvida. Porque nas outras peças divertidas, a dúvida surge sobretudo através destas interrupções súbitas, não é? Através dos sobressaltos. Mas não são peças que, no seu todo, representem uma dúvida existencial. Não significa que tenham alguma certeza, mas apenas podem ser só sobre a peripécia, não é? Sobre o estar vivo de alguma forma, sobre a aventura, e não tanto como acontece no caso da Serpente Infinita, que tu tens uma música virada para o interior, não é? Que está a refletir sobre a condição humana. Então eu precisava ter pelo menos uma música que lidasse novamente com a questão da condição humana e, portanto, com toda a sua subjetividade e com essa ambiguidade. Então escolhi esta. E eu compus uma nova versão muito mais completa e interessante, julgo eu, para a banda filarmónica, usando a melodia. É uma ideia que já há muito tempo que aprecio, ou há uma coisa que acontece na peça, que é uma coisa que eu já aprecio há muito tempo, e que vem daquele duplo concerto, não é duplo concerto, o concerto de viola de Schnittke, em que o violista toca uma pequena frase e termina a frase numa nota, e essa nota é pegada, entre aspas, por uma parte da orquestra, por uma secção da orquestra, que continua a tocar essa mesma nota. Ou seja, quase como se o violista chegasse aos clarinetes e entregasse a nota aos clarinetes, e depois toca mais qualquer coisa e entrega uma nota. E essas notas que o violista vai entregando aos elementos da orquestra depois criam um cluster espetacular, altamente denso e difícil. Difícil no sentido para o espectador, não é uma coisa que te agarra pela garganta e te diz que o mundo está na merda, pronto. E então, eu sempre gostei muito dessa quase ideia de partilha e de contaminação. A viola, o instrumento singular, o solista, o elemento mais fraco, não no ponto de vista do foco, não no ponto de vista da atenção, mas o elemento mais fraco no ponto de vista do volume de som, é aquele que se dá ao resto do ensemble. E então eu faço a peça, construa dessa maneira, que é a viola toca a melodia, então a viola toca a primeira nota, tá, e isso é apanhado por uma parte da orquestra.
Depois toca a segunda tá e outra parte da orquestra põe nesta nota e ficam a tocar essa nota. E portanto começa-se a criar o cluster, porque estas duas notas juntas tará, são uma segunda menor e portanto há uma dissonância com isso. Depois quando fazes tarará, mesma coisa, tararará, mesma coisa, tararará, mesma coisa, tararará, não é? Ou seja, as cinco notas vão ser apanhadas por partes da orquestra e eu vou conseguir na mesma ter esse cluster, e assim se desenvolve uma cor para a orquestra filarmónica e depois, pronto, depois obviamente a música desenvolve e acontece outras coisas, nomeadamente o momento que me fez decidir por este título, que é explorar esta ideia de atingir uma cor, que é uma cor de ambiguidade, e essa cor é entregue pela viola d'arco. Tu tens então o dito cluster montado, que neste caso é leve, porque está tocado em pianíssimo, portanto é apenas um acorde dissonante e desagradável, ou profundo, eu não acho que propriamente seja desagradável, mas lá está, é vago. E então a viola sim assume o papel realmente de solista e toca uma melodia pronto, que é uma melodia já em discurso direto. Tarará, para, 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 to, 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 to. Quando, no fundo, este momento até contemplativo está terminado, ele evolui para, mais uma vez, a mesma lógica, a viola a dar o material aos outros músicos da orquestra, mas a viola, mas neste caso, o que a viola toca já são corridas, e então desenvolve-se uma lógica minimalista, porque eu toco, isto é apanhado pelo oboé, fica a fazer isso ad eterno, então eu toco, isto é apanhado pelos clarinetes, fica a fazer ad eterno, a mesma coisa, pronto, e por aí fora, até teres uma massa de som que está mesmo a pedir um acorde, a viola chega à nota que está mesmo a pedir, que é um si e um dó juntos, essa dissonância, o dó é fundamental e o si é a sétima, e portanto é uma dissonância que te dá o acorde maior, mas com tensão, pelo menos sugere o acorde maior, mas com tensão, está essa nota, está aquilo tudo no esplendor, e nesse momento vem a resolução, que é os graves da banda filarmónica a fazer si, dó, dó, si, dó, dó. Lá está a mesma lógica, sensível para a fundamental, fundamental uma oitava abaixo, que é para ganhar drama, no fundo. E a peça termina assim. Thank you.
quando eu estava a ouvir, eu precisava de mudar o título daquilo que foi o título que eu dei originalmente para a melodia. Então fui à procura aqui na minha biblioteca de qualquer coisa, encontrei o livro da Catarina Nunes da Almeida, o livro Redondo, que é um livro de poesia. A Catarina é uma poeta que eu gosto muito. Então eu peguei no livro e praticamente a primeira coisa que eu abri tinha esta frase, um verso que é: naquele instante o galo cantou. E eu achei, isto é extremamente apropriado, porque tu vens da dita ambiguidade, não é? E depois quando começa essa lógica da torada, das corridas que vão crescer para o acorde de dó que eu há bocado expliquei, há essa sensação de que efetivamente há um corte, porque naquele instante acontece qualquer coisa que desenvolve a peça, e porque nós estamos a ir na direção de um acorde maior, se sente também que há essa espécie de acordar, ou de despertar, ou de alcançamos algum sítio, não é? A coisa vai subir para um lugar que eu consigo equiparar à ideia do galo cantar. Mas depois, quando li o poema todo, ainda fez mais sentido. E o poema é: não sou deste poema, não conheço este poema, nunca estive neste poema. Naquele instante, o galo cantou.